Vai querer isso aí? Yo, Vai querer yo. isso aí? Ah. Aqui tá muito alto, mano. Ah. Soltar aquele beat, quer ouvir um freestyle? Tudo se resume no detalhe. Ah. Mostrando que eu não sou moleque. Já tô no grita, já grita podcast. MCDS, é. Acostumado a gritar o tempo todo e fazer freestyle que vem do lodo. Quem sabe que vem da lama sabe o que quer. E a gente sabe quem é otário e quem é mané. E com certeza não é a gente que é. Por isso que essa é a história. Os caras tão felizes pra caralho aí. Porque cês sabem que Pedrinho hoje não brota lá na glória. Cês tava com medo de quê? Daqui a pouco eu tô chegando. Nesse free, mostrando que eu sou MC. E só pra não perder o costume, Gabigol tá vindo aí. Pediram um freestyle, eu trouxe o detalhe. Trouxe o beat, mano, trouxe punchline. É o que vocês querem ver? Algo comum? Não, é quem vocês conhecem, nem precisa falar, é o 01. Eu puxo a resposta. E na moral, se Peter não vir pra me parar, tô no nacional. E sem mentira. Pode pá, é polêmica, tipo falar de bi, CH, a Bia. Na moral, devolve meu dinheiro. Falando porque eu sou freestyleiro. Ah, Dinheiro. por isso que esse é o trabalho, não é esse? Ninguém já é conhecido e caloteira do caralho. Meu freestyle não é igual do Dudu, tão bem estruturado. Ele é meio trebrado, meio travado, meio cansado, mas sempre passa a mensagem querida do estado. E a queridinha é a Batalha do Nove, sabe que cê se envolve. Tô fazendo minha arte, conseguindo fazer só pra continuar e pra não perder o costume, tamo junto, Bonaparte. Um salve pra minha mãe, Dona Paula, que vai ficar bolada se eu não falar nada. Esse é o limite, é pra rimar até o final do beat. O meu mano, para. Volta, vocês estão escutando o retorno da revolta. E falando, saudade do Black Panther. Falei que eu ia tomar de volta.